Chachaquinho, a gente tá chegando aonde? Poxa, a gente tá chegando aos 3 dias. Ainda falta um avião? Falta um avião e um barco ainda. Mas já tá demais, já. Ai, que eu tô tão feliz. Tão feliz, Chachaquinho. A gente ainda não chegou, mas não tá de todo ruim esse caminho, não, viu? Tá bem gostosinho esse caminho. É longo, mas tão gostosinho esse caminho. Xaxéco agora foi tomar banho. Agora falta pouco. Eu já tomei meu banho, já mudei minha roupa. E agora falta só o último avião, mais um barquinho e a gente chega. E é isso. Estamos chegando. Férias. Ai, a gente merece. Oi, Você tomou banho? tô murcha. Porra, Você já depois tinha visto salavito com banho? não, mas eu também nunca tinha visto, nunca tinha passado tanto tempo viajando. A gente ontem viu salavito com quarto. Foi salavito com quartinho e banho. Agora só um banho gostosinho. Vou mostrar nosso aviãozinho. Olha que eu sou ruim de zoom. Olha! The last one. Chachaquinho, acabei de saber que não tem Não tem barquinho, barco, é é só só o o último avião. avião. Então tá tão A perto gente isso. tá muito perto, Chacheco. Tão perto. Tu tá lindo, hein, Chacheco? E tudo. É lindo, apaixonada. Agora olha isso. Agora olha esse pôr do sol. Dá pra ver? Gente, agora olha essa tranquilidade. Ai, muito obrigada, meu Deus. Tem gente feliz aqui? E a carinha depois da massagem. E o cabelo em pé. E o Xaxéco. Xaxéco lindo, conversando. Eu já quase pra, sei lá, relaxada. Esse stories vai pra minha irmã. Cote-cote. Aqui é o spa. Cote-cote. Cote-cote. Olha a cor dessa água. Fala pra mim, pode mais feliz? Xaxaquinho, a gente tá fazendo o quê, Xaxaquinho? Scuba dive. Scuba dive. A gente vai ver o quê, Xaxaquinho, agora? Tuba. Tuba? Esse stories é pra minha mãe. Esse stories é pra minha mãe, né, Xaxaquinho? Que não gosta quando eu vou ver tubarão. Mostra o mar, chefe. Uou! Ah, e esses stories também são para minha mãe, para dizer que eu sobrevivi. Olha lá, Xaxéco. Xaxéco todo empenhado, fazendo atividades aquáticas, muitos esportes. E eu como? Só aqui, ó. Sensacional! Ele tá.
Ai, amorinho, usa esses stories aqui, ó. Vão pra vocês que amam Carolinha, que estão com saudade. Só pra dizer pra vocês que Carolinha tá bem demais. Carolinha tá feliz. Só isso, meus amores. Só isso, ó, que eu verdadeiramente quero. Mais um pouquinho disso aqui, ó. Xaxequinho. Ai, só, né? Luruzinhos. Férias. Dá tchau, chefe.